Controle de tonalidade. Volume. RPM. 78 RPM. Aqui tem uma entrada de ao lado aqui do cabo puff para conexão de um tape, de um CD player, enfim, tudo que você puder conectar via cabimento DIN. Lembrando que é mono. Desligamento da vitrolinha. Para ligá-la é só despresilhar o braço da presilha algema, puxar, levar o braço para a direita até ouvir um clack. Ok? Olá, sou Regis da Vintertz e Retros Curitiba, Paraná, Brasil. Faço demonstração de uma vitrolinha da marca Philips, modelo 503. Ela é mono. A própria caixinha acústica é na tampa. Ela pode ser usada na energia elétrica, 110-220 volts, chaveamento manual, ou a pilha, baterias. Desconecta-se. Cabo puff, enrola-se aqui, atrás da tampa. Existe aqui dois ganchinhos para você enrolar o cabo PAF.
Verifica se o braço está bem presilhado. O emblema da Philips para você. E dá o clack. Vitrolinha tipo maletinha. Aqui atrás. Mostrar aqui agora, você vai ter campo de visão, cabeamento PAF, caixa acústica, cabeamento DIN, entrada de um auxiliar, gravador, enfim, tudo que você quiser conectar via cabeamento PAF. Compartimento das baterias, pilhas. Chaveamento 110, 220 volts, chaveamento manual. Para abrir, você aperta aqui os dois botões laterais e libera a tampa. Existe aqui uma linguetinha trava. Você apertando esse botão, libera da direita e libera da esquerda. Abrir de forma simultânea. Aperta-se aqui os dois botões. Caso contrário, você vai quebrar a trava. Ok? Tem que tomar muito cuidado. Isso aqui é plástico. Se durou aí mais de 30 anos, não é agora que nós iremos quebrar, correto? Philips 503, vitrolinha. Tipo maletinha da Philips, 100% funcionado.